Olá, aqui é a Tainá Rubio, sou especialista em gestão de vendas e fundadora do Empreendedora 360. E hoje é dia 1º de julho, primeiro dia do segundo semestre do ano. Isso mesmo, você já passou 6 meses do ano. Olha para trás, analisa o que você fez, pega as suas metas de início de ano e confronta o que foi que você atingiu. Mas espera, esse não é o momento de pegar o chicote. É o momento de você realmente analisar o que foi feito e o que faltou para que aquilo que você queria que tivesse sido feito se realizasse completamente. Pare e analise quais são as 2 metas reais que você gostaria de atingir até o final do ano. 2 ou 3, no máximo. Porque às vezes a gente faz uma lista de 15 metas e aí quando vê, não consegue dar foco em nenhuma. E quando eu falo 2 a 3 metas, não é para você ficar dando foco cada dia em uma. Para você focar em uma e depois em outra e depois em outra. O foco, ele é que nem um raio laser, ele permite com que a gente realmente execute aquilo com força e poder. Então, essa é a hora. Eu amo o dia 1º e para mim dia 1º tem um poder energético maravilhoso de realmente renovar os nossos objetivos. Pegue o seu cartaz de metas. Cartaz de metas é o que eu chamo de aquilo que você tem na parede que vai te inspirar. Pode ser na parede, pode ser no fundo de tela do seu celular. Eu tenho uma colagem que eu fiz no fundo de tela do meu celular, que ali ficam todas as metas que eu quero atingir naquele ano. Então, aproveite, atualize isso, não deixe aqueles sonhos perdidos no fundo da gaveta. Atualize o que você quer conquistar e faça um passo a passo de como você vai conquistar aquilo ainda esse ano. Mude a data, mas não mude a meta. Corra atrás dos seus sonhos e realmente se comprometa a fazer um 2019 maravilhoso. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com outras pessoas que estão aí desesperançadas com as suas metas, não sabem exatamente o que fazer nessa segunda metade do ano, ou ainda estão dizendo por aí que 2019 já não está lá essas coisas. Aproveite, ainda há tempo de você fazer muita coisa. Um grande beijo e até amanhã. Tchau, tchau!